Ahoi! Opa, deixa eu ver aqui. Nada não. Ahoi! Eu sou o Ulisses e nos vídeos de hoje nós vamos jogar Five Nights at Freddy's Candy Remastered. Gastei meu inglês bonito aqui, viu? Qualidade, cara. Qualidade isso daqui. Help you wanted. Kensburg and Fry, family restaurant looking for security guard and the night shift. And then monitor cameras and survey sector of the facility and equipment and no responsibility in owner. Resumindo, o que está dizendo aqui é que Candy Burgers and Fries está precisando de um guarda de segurança para trabalhar das meia-noite até as 6 horas da manhã. Tem monitor, câmera de segurança, equipamento animatrônico. E eles disseram que não se responsabilizam por nenhum problema causado. Se com nenhum problema causado com as pessoas. Eles não vão se responsabilizar por nenhum trauma, dor de cabeça, nenhuma dessas coisas. Ah, vocês entenderam. Inglês, ué. Você ativa a visão noturna clicando no botão de qualquer câmera que estiver vendo. Por exemplo, imaginemos que você queira ver o que está acontecendo na câmera 1. Você abre o painel da câmera, clica no botão Câmera 01 e, para usar a visão noturna, clique em Câmera 01 novamente. Uma vez ativada a visão noturna, você pode clicar em qualquer uma das outras câmeras e visualizá-las também. E você o desliga da mesma forma que o liga. Eita Temos alguns porra. animatrônicos aqui no Kings. É claro que existem gatos, a Kate, a Cindy. Tem o Chester, o Chimpanzé, tem o Pinguins, só o Digo. Então, você também tem três portas de segurança em seu escritório. Cada uma das quais pode ser fechada pressionando o botão de cada porta. Isso acontece caso você esteja em um tipo de perigo. Mas, pessoalmente, eu apenas uso para me desligar do mundo quando preciso. Mais energia elas gastarão. Agora, eu sei que isso soa meio ao contrário, mas você terá que confiar em mim dessa vez. Eu acho que é algo sobre as portas terem um recurso automático se o outro está para fora. Caso a energia seja encontrada, você sabe, elas se abrirão automaticamente. Tudo que eu tenho certeza é que elas usam cada vez mais energia, quanto mais tempo. O cacete, tu não é pra sair hoje, não, macho. Deixe a visualização passar.
as portas sempre se abrirão de qualquer maneira. Ó, última coisa. Os animatronics não são completamente desligados à noite. Então eles podem começar a andar um pouco e tal. Mas tome cuidado para não deixar nenhum deles entrar no escritório. Porque temos coisas lá dentro que não queremos danificar nem nada. Tipo a minha vida. Ô, cacete, por que esse macaco tá saindo agora? 78%. É até demais, né? 78% em 3 horas. É, tá ok. Oito, nove, dez. Olha que lindeza. Olha que maravilha. Ah, é 500, né? Essa daqui é antiga, viu? É. Sai, mensagem reta. Tá respondendo sim. Sai. Olha. Tá respondendo. Agora será noite 2. Noite 2, rapaz. Noite 2, que pra complicar logo. Só para obter uma lista dos problemas que tivemos com isso, vou escrever algumas coisas para você. Beleza. Então, obviamente, os animatronics você já sabe disso. Eles tentam chegar a lugares onde não deveriam estar. Isso é um problema. Eles agem de forma estranha depois do terceiro. Quero dizer. Parecem cadáveres perto das crianças, mas ao nosso redor, os funcionários, eles meio que apenas olham para você. Eu apenas pensei que eles não tinham sido programados para interagir com ninguém durante o processo. Mas alguns dos outros funcionários se sentiram ameaçados por eles de vez em quando. Mas eu sei que alguns deles são tipo idiotas que tipo, eles têm medo, essas coisas. Como é? Temos esses animatrônicos de pinguins por nosso. Eles recebem os vídeos das pessoas e tal. Os pinguins têm três deles. Os dois deles quebraram e ainda não foram.
religioso. Eu acho que se você definir o terceiro grande religioso, então sim, definitivamente não deixe entrar no santuário apenas a sua presença permanente para destruir o nosso sistema. Quem será esse prevanto? Vou deixar outra mensagem para seu próximo. Pelo que eu entendi, nessa noite vai aparecer o Pinguim. Ô garoto, sou rápido, aí. Eu que dei aula pro Markiplier, Markiplier. Tenta 88% em 1 hora. 2 horas? Ah, tá bom demais. Tá bom demais isso daqui, mas 2 horas? Ah, de primeiro que a gente vai passar. Mamaco tá saindo. Toma cuidado com pingurim. Toma cuidado com pinguim. As 3 horas agora serão uma benção. Tá perto. Vai tocar essa musiquinha do. O pinguim ainda não saiu. Agradeço muito se desse. É, deu 3 horas. 70%? Incrível. Incrível. Urbans. Ai, o pinguim saiu. Eu sei que o pinguim é tipo. Ó. O pinguim é tipo o Balloon Boy. Ele não dá jump scare, mas ele. Ele te atrapalha. Meu que. Ai. Toma cuidado. Ai. Vai brincar? Tomou na jabiraca. Tomou na jabiraca. Sessenta por cento. Tá ótimo, já vai dar 4 horas, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Olha, eu sou o destino desse jogo aqui, mas eu controlo tudo. Aprender é que eu não é batata, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É, não foi. Bora de novo. 1, 2. É. Errei e acertei ao mesmo tempo.
Que música mais magnífica. Erro 6F4A95 no vídeo input. É código para jogar. Tá. Dia. Ah, isso aqui. Como é nos Estados Unidos, como é dos Estados Unidos, é 90, não, setembro, mas ó, dia 23 de setembro de 1987, porque eu não acho que isso aqui é de... nem deixa eu terminar de falar. É, próxima é noite 3. Mas tipo, já passamos de primeira das duas noites, né? Noite 1 e noite 2, então acho que já é o suficiente por hoje, né? Próximo vídeo, vamos tentar fazer a noite 3 ou a noite, e a noite 4 juntas. Se não der, faz separado. E vai indo. Eu também queria gerar também o original. Talvez eu faça tipo em live, assim. Eu não quero fazer vídeo normal assim, zerando. Que essa demorava demais pra fazer uma coisa que eu já fiz. Praticamente já fiz. Então, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se gostou, deixa o like. E até um próximo dia.